Tiago, que modelo de vendas que eu tenho que usar dentro da minha empresa? Então, eu recebi essa pergunta e eu vou te falar qual modelo de canal de vendas você tem que utilizar para a sua empresa crescer mais rápido e para você efetivamente ter sucesso. A resposta é: não existe uma resposta simples para essa pergunta. O que que acontece? Existem basicamente cinco modelos de venda ou cinco canais de vendas que uma empresa pode explorar, tá? Primeiro, o canal mais clássico que você vê muito nos e-commerce é o chamado self-service. É aquela venda que você tem sem a necessidade de ter uma interação humana. O teu cliente consegue interagir ou com o aplicativo, ou com o e-commerce, ou com o site, e não tem ninguém participando desse processo. Qual o benefício de você fazer uma venda self-service? Você, obviamente, consegue atender muito mais gente por ser algo automático, mas você tem menos atendimento personalizado, né? Normalmente é mais comum em vendas de giro, que tem um volume grande, que você tem uma margem baixa. O segundo modelo que a gente vê com frequências e que as startups amam, principalmente porque ajuda muito na produtividade, é o chamado inside sales. Inside sales nada mais é do que venda por telefone. É aquela operação de vendas em que o teu vendedor consegue fechar 100% da venda de maneira virtual, sem participar de uma venda. Na minha empresa, na Widologos, a gente trabalha 100% inside sales. Um vendedor meu chega a falar com mais de 300 empresas dentro do mês. Caraca, Tiago, como é que você faz isso? A gente tem muita automação, e-mail, autoresponder e coisas que ajudam a gente a fazer esse nível de interação. Mas a gente interage com mais de 300 empresas por vendedor dentro de um mês. O terceiro modelo que eu vejo com uma certa frequência é o chamado field sales, né? O pessoal de tecnologia olha meio torto porque é aquela venda mais tradicional, onde o vendedor usa um terno, visita a empresa. Ela tem, consequentemente, um custo maior, porque você tem um custo de deslocamento. Os vendedores são menos produtivos, né? Você imagina, se tiver numa grande cidade como São Paulo, quantas visitas você vai conseguir fazer num dia? Dependendo ali da rota que você criar, 4, 5 no máximo. Inside sales, eu já vi vendedor meu fazer mais de 9 reuniões dentro do mesmo dia. Por que que eu iria para o field sales então se ele é menos produtivo? Cara, se você está trabalhando com grandes tickets, com grandes empresas, e a decisão leva muito tempo para ser tomada, ele precisa de muita segurança. Então, dificilmente ele vai topar fazer essa decisão por telefone. Outro modelo muito interessante é por intermédio de parceiros ou canais, né? Muitas empresas gostam desse modelo porque ela ajuda a ser mais escalável. Você não tem um time de vendas ao qual está fazendo essa venda. Você tem parceiros de negócio que representam o seu produto e que fecham o negócio. No Brasil, a gente tem a OMIE, né, que usa contadores e franquias. A própria Vetex, eu estou gravando aqui de dentro de uma das empresas do grupo Vetex, eles usam um modelo de canais, onde agências parceiros fazem as vendas do produto dele, então eles não precisam de uma estrutura de vendas. E o último modelo, que faz muito sentido para empresas de ticket mais alto, é o chamado account-based marketing. Por coincidência, hoje eu falei com uma empresa que está tendo muito sucesso com esse modelo. O que é o account-based, Thiago? Em vez da gente criar uma estratégia para atingir um mercado, um segmento, um nicho, o account-based, ele trabalha para você define uma conta que você quer trazer. Então, pô, quero vender para a Coca-Cola. Toda a tua estratégia de comunicação, de prospecção, vai ser para ir para cima da Coca-Cola, né? Então, como eu falei, ela faz muito sentido para contas maiores, onde você vai meio que fazer uma estratégia de marketing específica para trazer uma conta. Na teoria, as mesmas dores que a Coca-Cola tem, a Ambev também tem e outras empresas de bebida também vão ter, então você consegue reaproveitar, mas você cria materiais, argumento, abordagem específica para um tipo de conta. Aí vem a pergunta, né, Thiago, qual modelo eu vou usar na minha empresa? Cara, depende do teu ticket médio, depende da tua expertise, depende daquilo que você é melhor, depende dos teus concorrentes. Existem N variáveis que vão te ajudar a tomar essa difícil decisão de qual modelo. Se você tem uma pegada mais digital, se a tua expertise é em growth, se você entende muito de conversão, o self-service pode ser um excelente caminho. Se o teu ticket médio é muito alto, eu te aconselho a ir para estratégias semelhantes ao field sales e ao account base. Já se você tem uma empresa de tecnologia que está com uma visão de escalar, cara, o inside sales é a menina dos olhos de ouro de todo mundo que está querendo implementar a máquina de crescimento dentro da sua estrutura. Fez sentido para você? Deixa seu comentário, curte, compartilhe esse vídeo. Se você ainda não está inscrito no canal Growth Machine, cara, se inscreve aqui embaixo. E ficou alguma dúvida, eu vou adorar discutir isso contigo nos comentários. Vem comigo!